Olá pessoal, sejam muito bem-vindos ao quarto episódio do Vamos Jogar Echo the Dolphin versão japonesa para o Service Games Genesis ou Service Games Mega Drive. Aqui para eles clássicos, meu nome é Wayne Blendor, essas informações, ou pelo menos a mais importante delas, está no título. Eu sei que vocês não são burros, mas como eu expliquei no segundo episódio, se eu não estou enganado, porque já faz um tempo que eu gravei, eu gosto de fazer o cabeçalho mais por uma questão de metalinguagem e ou narrativa. No episódio de hoje eu quero ver se eu termino todas as fases que eu chamo carinhosamente de A Grande Jornada ou, resumidamente, todas as fases jurássicas. E para isso eu preciso parar de brincar no simulador de golfinho e começar efetivamente a fase. Pelo menos para a Jurassic eu já conheço o suficiente para... Ah, ok, é só isso. Bom, e com essas coisas fora do caminho, cabeçalho e tudo mais, eu gostaria de começar os assuntos de hoje por uma explicação da trollagem que eu fiz no terceiro episódio, porque apesar de eu gostar de trollar as pessoas, quando eu começo a sentir que eu posso ter enganado fortemente elas, eu acho melhor explicar a brincadeira, sabe? Eu gosto de fazer brincadeiras, eu gosto de um pouco de trollagem, mas eu não gosto que as pessoas se sintam efetivamente trapaceadas. Então vamos lá. O que eu fiz no episódio passado, para quem não percebeu, eu ainda estava com a ROM japonesa, eu continuei com ela por um tempo, até chegar na The Library. Na The Library eu peguei a versão norte-americana com uma tradução para português Brasil, né? Coloquei ali, porque de novo, eu ainda não quero fazer uma tradução simultânea de japonês para português. Isso vai ser bastante cansativo, né? E os vídeos documentários, eles existem mesmo dentro do jogo, mas eles existem só na versão de PC ou de Sega CD. E como eu falei, eu gostaria de deixar bem claro a versão de PC e de Sega CD, né, porque cada versão tem efetivamente uma pequena diferença, né? A versão de Sega CD, ela tem a diferença de ter fases a mais e ter os vídeos documentários. A versão de PC segue muito de perto a versão de Sega CD, mas a grande diferença dela é que a última fase é uma boss battle, que na versão norte-americana e na versão de Sega CD, se você morrer, você volta para a penúltima fase. Já a versão de PC, se você morrer na boss battle, você volta para o começo da boss battle. É como se você tivesse um continue instantâneo. E a versão de Sega CD e de PC tem as 5 fases novas, junto com Open Ocean 2, que tem também na versão de japonesa, né? Porque, sim, precisamos de dificuldades na hora de fazer Echo e precisamos de, tipo, cada jogo ter uma coisa ligeiramente diferente, mas que afeta bastante o gameplay. Ai, meu Deus, Zé de Anunziata, por quê? Né? E onde é que eu estou? Que mal me pergunte. Assim, pronto, já sei onde eu estou, perfeito. E a versão de japonesa, se você chegar na última fase e morrer na boss battle, porque é uma boss battle, você está passível de morte, né? Meio óbvio, mas é sempre bom lembrar dessas coisas. Você vai para uma fase que não tem nenhuma outra versão. eu sei, é complicado. Mas que te impede de ir para a penúltima fase de novo. Então, e a versão de versão japonesa deste jogo tem a Open Ocean 2, que não tem na versão norte-americana, mas não tem todas as 5 fases que tem na versão de PC e de Sega CD. Confusos? Pois é, eu também. Mesmo sabendo que cada coisa tem, vira e mexe eu me confundo. Deixa eu só matar esse trilobita. Olha, nas fases jurássicas, a maneira mais prática que eu encontro de ir passando é, tipo, acionar o Sonar da Morte e dar vários charges. É sempre a maneira que encontrei mais simples. Bom,
Enfim, essas são... Aqui tem ar. E sim, aqui tem ar. Essa corrente também é uma corrente que traz ar. Essas são as explicações. Então, assim, eu não quero que ninguém se sinta enganado. Tipo, mas Owen, essa versão, não sei o quê. Tipo, a versão do jogo que eu joguei não tinha as coisas que você colocou. Pois é. Porque eu fiz uma brincadeira. Né? Porque eu gosto de brincadeiras. Ah, não, é por aqui mesmo. É. Essa fase é muito interessante porque ela... Ué, cadê? Não, acho que... Não, não era aqui. É um pouco... Ah, é verdade, é em outro canto. É que tem uma passagem secreta nessas fases. As fases jurássicas são... como é que eu posso colocar? Elas são bem troll. São basicamente eu tentando fazer um vídeo. Então... É justo, talvez? Eu não sei. Mas enfim... esse glyph vai falar que... nós vamos para... Ah... Não, não é aqui. Eu não deveria ter vindo aqui. Caros espectadores, não subam ali, do contrário vocês muito provavelmente vão ficar presos, o que não é tão agradável quanto parece. É aqui a passagem. Ahá! E eu preciso de tudo isso... pra poder descer aqui... abrir este cristal... aí eu venho aqui, pego a canção do Pterodáctilo... Ah, e agora eu finalmente posso passar. Bom, outras coisas que eu também gostaria de falar é que, assim, eu treinei essas fases, não tanto porque eu as não conheço ou não consigo fazer com o mapa, né? Porque, pô, sacanagem se eu não conseguir fazer tendo mapa. Mas é uma coisa que, na verdade, serve de começo para um próximo... assunto, para um próximo tópico, talvez até mais interessante. Né? E este tópico é o seguinte, eu sinto muito desconforto com o Echo, como eu já deixei bastante claro. Antes de eu continuar o assunto, tem uma curiosidade que eu preciso mostrar nessa fase. Essa fase se chama Praia da Origem. E não tem no mapa, mas vocês viram que eu mandei meu sonar para terra, digamos assim. E eu tenho uma resposta, né? Basicamente, como é que eu teve viagem no tempo, né? Nós temos vários paradoxos de viagem temporal. E um deles é que o próprio Echo convenceu os outros golfinhos a irem para a água. E essa, na Praia da Origem, a gente tem a explicação, né? Em cada canto da fase tem um glyph, que é como se os golfinhos estivessem falando com você, tipo, nossa, você está, tipo, nós estamos ouvindo canções de nosso povo na água, será que nós podemos viver lá? Aí os golfinhos foram para a água e eles se adaptaram, porque eles passaram 55 milhões de anos na água, o que deveria tornar os golfinhos uma das criaturas mais antigas da face da terra inteira. É, mas enfim, isso também cai bem com o assunto que eu gostaria de perguntar. Porque assim, eu, como eu sempre virei e falei, eu sinto muito desconforto jogando esse jogo. É uma coisa que outros jogos não me causam. O único jogo que me causou uma quantidade de desconforto tamanha foi Noita, numa situação muito, muito específica. Deixa eu sair, pelo amor de Arina. Porque cai o frame, que é uma desgraça com aquilo. Enfim, foi Noita, né? Me causou muito desconforto e Echo continua me causando desconforto. Eu não jogo isso aqui razoavelmente de boas. Eu jogo isso aqui como, tipo, ah, ok, eu preciso fazer, né? Tá bom, vamos lá. E aí eu tenho métodos de treino pra evitar desconforto e pra me fazer pensar em coisas mais agradáveis do que só... Ah, ok, eu tenho que controlar esse golfinho, ou porque, por exemplo, essas texturas estão mal alinhadas e me causando uma sensação de que, tipo,
o universo inteiro está quebrando. Pois é, né? Eu tenho que ir por aqui, passar por aqui, pronto. Agora eu saio da fase. O que eu gostaria de saber, basicamente... Deixa eu só colocar mais um mapa aqui, que eu achei que era a Darkwater antiga, mas não, é a Darkwater Jurássica que eu preciso. Porque sempre é um pouquinho chato. Ah, essa fase aqui também, Círculo dos Trilobitas, ela é bastante rápida. Ela tem uma boss battle, coloquemos assim. Mas ela poderia ser ainda mais rápida se os devs não tivessem nos trollado. Por exemplo, eu vou mostrar porque eu acho interessante de saber essas coisinhas, esses conceitos de mapa. A saída está ali. Aí você pensa, nossa, é só sair por, só descer aqui e sair. E eu termino a fase. Não. Eventualmente você chega numa corrente impassável que não importa quanto você se esforce, você não sai. Então, é. Fazer o quê? Enfim, o assunto que eu gostaria de discutir e perguntar, né? Eu não sou uma pessoa de pedir muitos comentários, mas isso realmente tem uma curiosidade. É, o que, do ponto de vista de quem assiste ou dos espectadores desses vídeos de Echo the Dolphin, qual é a sua impressão sobre Echo, saca? Qual é a sua impressão sobre esse jogo, sobre a maluquice que se trata tudo isso aqui? A boss battle é esse cavalo marinho gigante. Por que cavalo marinho gigante? Né? Edge Nunziata, ele foi um... Na moral, não importa o quanto entrevistem ele, eu acho que ele foi só um maníaco. Ele era, tipo, aqueles desenvolvedores indie muito antes dos desenvolvedores indie terem ferramentas boas pra poder fazer aqueles jogos completamente fora da caixa. E basicamente foi isso, tipo, a parte de produção, o Edge Nunziata, ele, tipo, ele tentou vender a ideia pra SEGA durante muito tempo, a SEGA não comprou a ideia, ele eventualmente recebeu uma proposta pra ir, da EA, de tipo, ah, vem trabalhar com a gente paga mais, né, o que normalmente é uma boa proposta se a empresa que você está trabalhando não está, né, te ajudando muito. E... Perdão. Tá bem frio hoje, então tô, tipo, tossindo um pouco e com um pouco de coriza. Nada que... É só um resfriadinho básico. Essa música. Então, eu vou ter que... Pronto. Agora eu consigo me concentrar perfeitamente. E aí, beleza. Eventualmente... Eu tinha esquecido também que tinha essa parte aqui. Bom, o Nunziata, ele... A SEGA falou, tá, o que a gente pode fazer pra te manter aqui, sabe? Tipo, você é um bom programador, tá? Você é um bom desenvolvedor. A gente queria ter um funcionário ainda, né? E eu vou morrer bastante nessa fase, tá? Só avisando. Isso aqui foi meio que natural. A SEGA falou, ah, deixa eu produzir o meu jogo. Tá bom. A SEGA deu um pouco de orçamento pra ele, uma equipe, e em 6 semanas ele fez um protótipo de Echo, né, pra poder vender a ideia. Eventualmente, a galera virou e falou, ah, tá bom, né, faz seu jogo. Echo demorou 10 meses pra ser feito, e durante esses 10 meses ele lutou por toda total liberdade criativa. Sabe, ele não deixou que a SEGA se metesse em nada do jogo. O que, ok, legal, ele foi um homem que conseguiu executar completamente a sua visão, mas ele foi um homem que executou completamente a sua visão, né? Que não é uma visão tão confortável assim, pelo menos pra mim, né? E aí eu queria... É bom que eu tenha falado isso também, porque assim, eu gostaria de saber isso de quem assiste, né? Qual que é a visão que quem assiste tem de Echo? Porque eu tava falando isso com o Edric outro dia,
E pro Edric, é claramente, tipo, Echo é uma experiência, sabe? Ele disse que ele não conseguiria jogar, é uma viagem, é uma sensação única. Eu vi e falo, cara, a impressão que eu tenho é que a maioria das pessoas acharia que, tipo, é só tedioso. Não é necessariamente um jogo difícil, ele é só tedioso, sabe? Ou então um jogo que ele meio que te dá uma síndrome de Estocolmo, de... É, gente, eu vou morrer muito nessa fase. Tá, só avisando. É que, assim, você continua jogando ele para tentar entender que droga está acontecendo com a vida. Né? Mas não porque necessariamente você está gostando dele. Porque, de novo, eu falo isso frequentemente, eu sempre vou repetir. Eu não consigo, em sã consciência, dizer que é um jogo bom. Eu também não consigo, em sã consciência, dizer que é um jogo totalmente ruim. Ele tem seus momentos, ele é um jogo do mediano pro medíocre, né? As duas palavras são sinônimas, mas medíocre a gente tem que é normalmente algo mais negativo. E eu deveria ter esperado. Eu não sou um homem muito paciente, mas eu acho que quem assiste meus vídeos conhece este lado, né? Principalmente para jogos em que tem que fazer platforming ou algo assim. E é que tá, a base que eu tenho de pessoas que jogaram ou que ouviram falar de Echo the Dolphin, pra elas é dá sono, é tedioso, não é tão interessante, né? Ou não traz grandes coisas. E aí eu queria saber, tipo, pra vocês, Echo é só aquele maldito jogo do golfinho ou tem mais alguma coisa? Tem mais algo que chame a atenção nele, além de ser só tipo um Dolphin Simulator muito estranho. É. Porque eu acho que deve ter. Cara, tem Shark Simulator hoje em dia. Tem Goat Simulator hoje em dia. Então, né, se a gente tem um Dolphin Simulator, eu acho que tá na média, né? Hoje em dia é como um. Echo já foi também um jogo mais uau, você é um golfinho. Hoje em dia é só tipo, ah, tá bom, né? Tem jogo que eu sou tubarão, tem jogo que eu sou cabra, tem jogo que eu sou, tipo, sua mãe de tanga. É normal. Golfinho tá ok ainda. Então, não sei, é um jogo que se tornou a média, é um jogo que. Como definir, né? Eu normalmente não peço por comentários, né? Quem me conhece sabe que muitas vezes eu até. Eu leio todos os comentários, mas não necessariamente eu respondo eles. O que é um pequeno problema, né? Coloquemos assim. É um pequeno problema. Não é que eu ignoro todo mundo, tá? Ah, não, vou ter. Ah, ok. Na versão norte-americana dá pra passar por esse cavalo marinho. Na versão japonesa não, porque ele foi deslocado ligeiramente. Ah, tá bom. Eu passo por ele. Se eu conseguir fazer o que eu quero, não é um grande problema. Mais boss battle. Então, é isso. Eu gostaria de saber. Eu gostaria de ter uma avaliação, tipo, diferente. Olha, o que vocês acham de Echo? Normalmente, quem joga, quem se dá o trabalho de jogar, tem uma experiência bem, bem fora da caixinha, né? Eu não sei se é o caso de vocês que vão assistir, mas enfim. Bom, pelo menos eu posso continuar a fase. Deste ponto em diante. Ah, eu sempre esqueço que eu tenho. É tão tipo, ah, não, é óbvio, você tem que continuar seguindo depois você vai descer. É, não, você tem que descer já direto, matar o cavalo marinho. Ai, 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 ai. Como eu falei, esse jogo. O que foi, Morgana? Deixa eu terminar de gravar, eu já te deixo sentar na minha cadeira. Sua fofa. É, a morte até que veio a calhar. Né, coloquei a Morgana na cadeira. Agora ela vai ficar quietinha aqui do meu lado. Pra quem tá estranhando Morgana, Morgana é minha gatinha. É, eu tenho uma gatinha e ela é linda. E eu amo muito ela, e eu normalmente deixo ela sentar na minha cadeira, porque senão ela fica arranhando a minha cadeira, miando bastante,
E, tipo, sentada na minha cadeira, pelo menos ela tá do meu lado fazendo companhia e quietinha, né? Eu posso simplesmente colocar minha mão em cima dela e fazer carinho nela. Headpats, né? Porque gatinhos. E logo tem outro safado também miando, né? Bom, deixa eu ver se eu Ok, eu consegui passar, só preciso entregar o glyph. E tinha a porra de um glyph de invencibilidade aqui, eu não sabia. Ok, isso é meio triste. Fazer o quê? É. Mesmo com o mapa. Ah, é verdade, eu tenho que explicar sobre o Asterite agora. Você tem uma batalha contra ele, você precisa escolher uma cor. Eu normalmente escolho ou roxo ou laranja, porque são cores facilmente visíveis, mas qualquer cor que eu consiga executar aqui tá ótimo. Droga, eu troquei de cor. O Asterite, ele é bastante agressivo, ele manda raios em cima de você se você falhar, né? Ou se você ficar muito perto, porque ele não é uma pessoa agradável de se lidar. Você precisa acertar quatro das bolas dele pra passar, né? Mas como eu falei, se eu entregasse o glyph, eu ficaria tranquilo porque. Nossa, eu ainda tô com invencibilidade? Uau! Enfim, você precisa escolher quatro das bolas dele para poder progredir a fase. Né? Ele me mata bastante. É difícil de mirar nesse jogo. Eu acertei alguma? Nem sei. Tá, eu acertei a cinza agora. Laranja. Laranja, iris. Peguei, laranja. Deixa eu ver se eu acerto a laranja. Laranja, só falta mais uma laranja. Beleza, vamos tentar. Peguei. Yay! E aí eu consigo passar. Enfim, gente, eu terminei todas as fases jurássicas. Eu já posso voltar o som no meu fone. Mas a gente volta pra Under Caves, porque eu tenho que descer Darkwater toda de novo e ir lá falar com a Asterite. Né, meus fofos? Agora, meus dois gatinhos estão aqui ao meu lado. Oh, seus lindos. Enfim, é isso aí, gente. Falou, até o próximo episódio.